um pouco mais sobre caos e ordem. Há um tempo atrás, eu fiz um vídeo sobre o conceito de caos e ordem. Naquele momento, eu falei sobre o equilíbrio dessas duas forças, que nós buscamos e precisamos das duas em nossas vidas. O caos chega para destruir a ordem, ao mesmo tempo que cria novas possibilidades. A ordem chega para organizar nossa vida e nos manter produtivos. Os dois são necessários e trabalham em ciclo no mundo e em nossa vida e também no nosso desenvolvimento. Hoje eu queria falar um pouco mais sobre esse assunto, porque eu acho ele assim fascinante. Como falei no outro vídeo, muitas vezes esse conceito é representado pelo Yin e Yang, ao mesmo tempo que ele é representado pelo masculino e feminino. E quando a gente para para pensar, é muito interessante isso. O feminino, ao mesmo tempo que é representado pela mãe natureza, que destrói, ela também cria. O nascimento das coisas é representado na cultura, nos mitos, nas simbologias, pelo feminino, ao mesmo tempo que representa a destruição. Nós podemos até mesmo ver isso com algumas histórias bíblicas, por exemplo, como Adão e Eva. Importante falar aqui que eu não estou entrando em nenhuma questão religiosa, mas de sim simbólica, da simbologia. Adão e Deus, por exemplo, representando o masculino, viviam em ordem, de boa ali na lagoa, andando pelo jardim, batendo um papo. Eis que surge Eva, né? Seja da costela, enfim, o feminino, o caos. A vergonha aparece, Deus se enfurece e os dois são condenados à terra. Só que dentro desse caos vem a criação, um novo caminho, um novo desafio e uma nova ordem é criada, a dos homens, das sociedades e afins. É algo extraordinário que em histórias muito antigas nós conseguíamos observar o funcionamento do ser humano e saber que ele está ali, sempre pronto para aceitar o caos, mas sempre disposto a começar uma nova ordem. Eu considero isso algo tão interessante, porque é uma explicação sem uma real explicação, né, sem uma explicação científica, para nossa propensão de fazer sempre coisas que sabemos que nos fazem mal. É como se isso estivesse na natureza humana. Importante destacar que quando eu falo de masculino e feminino, não necessariamente eu falo de homem e mulher. São conceitos que nós usamos, que são utilizados desde as eras mitológicas. A perda da infância, da adolescência e a entrada na vida adulta, enfim, todas as grandes mudanças na nossa vida podem ser representadas por esse conceito do caos e ordem. Temos uma ordem que estamos acostumados, ela é destruída ao mesmo tempo que ajuda a criação de uma nova ordem. Espero que esse vídeo possa ter feito você refletir um pouco mais sobre isso e lembre-se que se tiver alguma dificuldade significativa ou sofrimento significativo, não hesite em buscar uma ajuda profissional, de preferência com profissionais qualificados como psicólogos e psiquiatras. Se quiser conhecer mais de nossos trabalhos com materiais e-books gratuitos para baixar, cursos para profissionais e estudantes e também saber mais sobre nosso programa para uma melhor qualidade de vida, acesse www.terapiacognitivaonline.com. Se você gostou desse vídeo, dê um gostei e se inscreva no canal. Se não gostou, dê um não gostei e qualquer coisa é só mandar nos comentários. Obrigado e até o próximo vídeo.